maravilhoso ronco. Só que a gente lembra, rapaziada, não passa limite da via, passa desfilando, dá aquela trocada de ideia com a gente, é isso aí. Começando mais um vídeo da Mesa Europa, top, hein, mano? Ó, maravilhoso esse ronco. Aí, ó, Rico. Beleza, nego? Você tá bom, lindão? E aí, como foi o Natal? Tudo certo? Não, o Natal foi tudo certo. Eu quero saber dessa barba roxa. Ah, cara, faz uma homenagem pra mim também. É ruiva. De roxo. Não, Marsala. Não, é roxo? Marsala. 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 Marsala é o nome dessa cor? É barba sala agora. Eu tô lançando essa. Você tá maravilhoso. Obrigado, amor. Você tá maravilhoso. Obrigado, eu te agradeço muito. Valeu, mano. Obrigado, satisfação. Valeu. É nóis. Esse Corvette, coisa mais linda. Fazer pra mim? Gravar uma produção pra galera? Ô, confesso, o carro é bom, o cara foi tranquilo, mas ele na hora que ele escorregou, só aquele pouquinho que ele escorregou na traseira, ele apontou o carro pra mim, eu fiquei com na mão, velho, você tá louco. Do nada ele voltou. Ó o Subaru, azul. Oh, eu fiz o Awe, cara. Awe eu não vi. Você fez o take do Corvette C8. Faz o do Corvette C7 agora. We looking out for the opposition, we don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the race. All I know about hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees, I started to pray. Now I'm breaking bread with my. Sai da frente, velho. Fuck de queimou. Nossa senhora.
Ia virar um Porsche Rally Art. AG, ia ser GT3 Rally Art. É. Todo mundo achando que o ronco era da Porsche, mas não, tinha uma maré atrás funcionando, não tava no guincho e ainda foi pro outro lado. Maravilhoso. Ficou muito engraçado o take, tipo, uou, e a Porsche vindo do nada. A Porsche para e passa a maré atrás. Pum. Sai da frente, desgraça! Mano, olha lá, você viu? Filha da p***, esse casinho de aí, ô. Nossa, mano, eu me preparei, me capacitei, estudei 20 anos pra chegar aqui um Ford Ka passar na frente. Do jeito, né? Mas o ronco era do Ford Ka. É. Agora comenta lá embaixo, o que, que você prefere, o ronco do 6 cilindros do Zeto ou dos 5 cilindros da Maréia? A briga é boa, hein? Os dois roncos são bonitos, quero ver quero ver qual vocês gostam mais, vai lá embaixo, comenta. Sai da frente. Você não. Ah, droga. Ó, atrás do Camaro. Obrigado, como eu nunca tinha visto o cavalinho azul, faz uma produção também. Já teve o C7, do C8, agora faz a ferra azul que tá maravilhosa. Oh, coisa bonita. De Deus, o cara da Ferrari passa devagarinho, trevo do céu, tá butinando atrás, aí vai brecar, pum, bate na Ferrari e nunca mais ele consegue pagar. Aí, ó, o Ferrari nunca vai conseguir pagar o Celta. Pois é, tem essa.
Na moral, hoje tá bom, hein? Tem coisa acontecendo que a gente nunca viu, velho. Não, acho que igual o próprio Dodge agora. Eu nunca vi um Dodge mostrando roupa. Ah, ele tá com o farol da Renegade. Na moral, é por isso que eu falo pra vocês que é muito legal vir aqui na Avenida Europa. A gente consegue ver de tudo. Hoje já passou Up, já passou Renegade, já passou Corvette C7, Corvette C8, já passou Lamborghini, já passou Porsche. Não passou Ferrari ainda, mas passou uma Ford GT40. Que eu, pelo que eu sei, eu postei um vídeo perguntando se era a última, a única. Falaram que tem mais Ford GT40, não lembro se tinham duas ou três. Vocês sabem aí, comentem. É muito louco, tá vindo mais um carro amarelo, acho que é uma Porsche lá embaixo, ó. A Porsche e o Fusca. Quer dizer, primeiro o Fusca e depois a Porsche. Opa! É tanta coisa que eu nem sei pra onde olhar, mano. Ah, e tem uma Renegade, como sempre. Eu trouxe dois comentaristas para o vídeo de hoje, um que é especialista em segurança pública e um que é especialista em carros esportivos. Gosto um pouquinho. Comenta aí da Porsche, o que você achou? Rapaz, aquela foi uma 708 Boxster S, né? Eu tive o privilégio, minha esposa tinha uma 708 Cayman S. O carro tem um chão maravilhoso, freia muito, agora o motor, 4 cilindros, nem Deus consegue fazer aquilo ali soar bonito. É feio. Aspirada, não é? Não, ela é turbo. Ela é turbo. Ela é, a CAS é 2,5, 4 cilindros, turbo. Então, 350 cavalos. O carro tem muito chão. Mas quando você acelera, você fala... Nicolinha Costa Leão, o que, que você tem a dizer sobre essa passagem? É uma vergonha o cara comprar um carro daquele ali e tomar a pau do meu Jetta, que é 1,4. Desculpa, cada um com seus problemas. Falei. Ô, louco. E aí, voltamos para o nosso ativo. Eu concordo, meu pai tá certo. O Virtus, né, que ele comprei com o Fulano. É Jetta, não é Virtus, Virtus. Para. É Virtus. Você passou o dentista veio hoje.
viu que da hora? O quê? O Subaru não virou a bronzina pela primeira vez. Valeu, Reneguete! Boa! Ei, coisa maravilhosa! Turbo, velho.